Essa é a pera. Vamos aprender a falar pera. Pera, pera, pera. A palavra pera tem duas sílabas. Uma, duas. E tem quatro letras. Uma, duas, três, quatro. A pera é uma fruta muito gostosa. Você gosta de comer pera? A pera faz muito bem para a nossa saúde. Ela é rica em vitamina A e C e muitas outras vitaminas. Vamos falar três vezes a palavra pera? Pera, pera, pera. Muito bom! Aprendemos a falar a palavra pera. Novamente, vamos repetir? Pera. Muito bom! Parabéns!